Galera, seguimos aqui nessa noite maravilhosa em São Paulo, Arraiá da Poca, e claro que Duda Beach deixou sua marca aqui. Gatona, é uma honra receber você aqui no canal. Ah. Seja bem-vinda. E como que foi para você dividir o palco da áudio com essa mulher maravilhosa? Muito massa, gente, obrigada. Massa demais. A Poca é muito minha amiga, né? A gente é amiga demais. Tem muitas amizades que as pessoas não ficam sabendo, né, do lado de fora, mas a gente é amiga demais. Amo muito a Poca e foi uma delícia cantar com ela. Sempre é, já é a segunda vez que a gente canta junto, que eu participo do show dela. E assim, sempre amo mais. Não, e é maravilhoso, você sozinha já é um espetáculo, a Poca sozinha é outro. Vocês duas, então, nem se fala, né? Pra finalizar, que sei que você tá na correria. Alguma novidade chegando pra gente ainda esse ano? O que o público pode esperar de Duda Beach ainda em 2024, hein? Vem um feat aí, que eu não posso contar ainda, mas é um feat que tá todo mundo esperando e que tá chegando. Eu suspeito. Duda, obrigado pela entrevista incrível. Parabéns pelo trabalho, pela sua história. Que Deus te abençoe. Obrigada. O que precisar, conta sempre comigo, meu amor. Com certeza, pode deixar. Beijo grande, gente. Obrigada. Galera, sigam a Duda aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!